Hoje eu vou ver os vídeos mais insanos do Bloxroots, os mais hypados e que todo mundo tá vendo, ó. E esses são os mais famosos de todos. Então vamos lá, começar aqui com o primeiro, Every Players Bloxroots in a Nutshell. Deixa eu traduzir isso daí aqui, véi. Cada jogador do Bloxroots em poucas palavras. Vamos ver, galera. Haha, meu amigo, level 1 aqui o cara tá. Mas então, vamos começar aqui. E level 200, beleza. Level 600, 800. Aí tá com a Buda, né, velho? Ixi, chegou no level máximo, galera. Meu Deus. Aí começa a surta mística. Começa, velho, a pegar tudo. Mas eu entendi, velho. Nossa, mano. Isso aqui ficou muito bom, velho. O cara pegando a Buda ali do terceiro Cia, velho. Quem não quer uma Buda no terceiro Cia? Bom, agora a gente tem esses. Yolis tentando chegar, né, no segundo Cia. E, mano, surgiu um Bounty Hunter. Que? Oh, mas esse Bounty Hunter tá diferenciado, velho. Quase que ele matou, velho, os Yolis. Eu acho que o Bounty Hunter só não escapou, velho, por causa da raça Angel, que derrotou ele, velho, na hora que ele chegou muito perto, sabe? Ó, vamos ver aqui se foi isso mesmo. Ele realmente, galera, chegou muito perto e aí ele tomou dano a toda a raça dele. Como ele tem uns status muito grandes, acaba dando hit kill, né? Mas foi quase, cara, e que combaço. E o cara tinha uma True Triple Yoro. Só pra vocês terem uma noção, esse shorts tem 35 milhões de visualizações. O abaixo também tem 27 milhões. E agora, mano, vamos ver. Spinning Fruit for Bloxroots be like. Bom, agora vamos ver esse daqui, galera. Eu só tô conseguindo frutas horríveis no Bloxroots. Meu Deus, velho. E sou eu girando. Eu não sei nem quanto tempo aí que eu não ganho uma fruta mítica. Caraca, mas aquilo, né? Tinha aquilo ainda nessa época. Aí chegou no bisão. Caraca, velho. Chegou no bisão sortudo, mano. 57. Aonde que ele gira, mano? Aí tem os caras falando, né? Que é ali nos Yolis. Mano, aí você já sente a sorte. O nubizão girando, velho. Uma sorte insana. E o cara pegou a Leoparde. Eita, e perguntou se é boa. Aí lascou, velho. Aí você tá aqui, ó. Chamando, velho. A maldade em pessoa aqui. Sério. Quer ver os, mano, ser do mal, velho? E você falar que tem uma fruta mística e que não sabe o valor dela, velho? Vai chegar vários scammers tentando te roubar. Eis a dogs por uma leopardo ou trocando por três dogs uma leopardo? Vamos ver aqui. Vamos ver se ele vai... O que, que ele vai conseguir, cara, tá? Ele pegou uma... Dark Blade, beleza. É realmente valiosa, velho. Mas no Yoro, cara, quem não quer? Ele vai trocar por três Dougies e uma Leoparde. Bom, isso daqui com certeza deve ter sido quando a Doug teve rework, cara. Certeza, por isso que ele tá tão feliz, velho. E ele ganhou uma Control ainda e mais duas Blizzards. Caraca, que segredo é esse, velho? Um Bloxroots tem um grande segredo e tá bom. Tem ali, velho. Por incrível que pareça, tem um bicho do Doors ali. Tá, beleza. Eu acho que não é aquilo, ó. Vamos ver, galera. Ele tem três lugares, né? Que ele encontra. Então, a diferença é os Cias. Vamos lá, galera. Ele quer saber qual Cia dá uma fruta melhor. Vamos ver. Ele tem que resolver isso. Primeiro Cia. E ele vai girar. Conseguiu uma smoke. Beleza. É. Essa daqui não é muito boa, com certeza. A gente tem aqui outro aqui, o NPC. Segundo Cia. Tem que ser melhor. Ó, veio uma pior. É, cara. Aí lascou. A terceira. Então, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Bora, bora, bora. Ele vai girar. O que que ele pegou? Ah, mano, ele pegou uma quilo, velho. Que? Uma quilo mítica, velho. Não, não, esse daqui não faz sentido. Esse daqui eu tô ansioso pra assistir. É a luta mais lendária do Bloxroots na história. Vamos ver. Cara, já chegou a Buda, Venom. Mano, essa batalha é épica, velho. Venom versus Buda é uma batalha titânica. Ah, agora veio tipo despertar, será? Vamos lá. Bora. O que que ele usou? God Woman? Super Human? É Rumble, tá. E o cara de Buda, velho, ele vai tocar tudo. O cara de Buda vai estar imortal, velho. Ele vai estar sorrindo. Aí, ó. Chegou aqui, tomou o V. Ih, tá tendo flashback. Caraca, ele parou, velho, com uma mão. Tá. Eu não entendi muito, velho. No final terminou que a Buda, tipo, sei lá, despertou. Ok, que coisa é essa? XP infinito, bug? Caraca, velho. Nossa, até fiquei aqui careca de tanto som, velho. Meu Deus, aí eu soltava no máximo. Não, não, esse daqui é o cara. É admito, Bloxroots, não é possível. Level 360, o cara tá ganhando level demais, velho. No pior, é liberando todas essas ilhas. O que que ele derrotou, mano? Ele derrotou um admin aí, que dá XP infinito. Ou pode ser também o programinha, né? Ah, meu amigo, não pode usar o programinha, hein?
Bom, vamos ver aqui como é que vai terminar isso. Qual leve que ele vai terminar, velho? O cara tem XP infinito, velho. 900 mil, beleza. Ele vai passar do máximo, mano. Eu acho, velho. Ah, ele tá no 1000, caraca. E ele tá com o combat, tá? Vamos ver se ele vai chegar. Ó, level 1500, tem que dar aquela missão. O terceiro CIA. Vamos ver se vai acontecer isso. Ih, nem aconteceu, velho, ó. Então, só terminou mesmo. E quest completed, velho. Ele ganhou, tipo, um quase que tchuitilhão, velho, de XP. Véio, que é isso? Bora ver. Pai asiático jogando Blocks Roots pela primeira vez. Tá. Ele é novo e ele quer comer uma fruta. Beleza. Chegou um cara, mano. Oxê, o que é esse cara, velho? Tá, ele quer uma fruta, velho. Eita, mano. Os caras estão tentando agredir, velho, o NPC. Oxê. Nossa, mas ele ganhou logo uma kitsune, velho. Caraca, velho. Nossa, amassou o cara, velho. Que é isso? Nossa, velho, não, que é isso? Oxi, nossa, velho. Ah, tá. Eu não tô entendendo. Ele tá substituindo kill por kiss, velho. Ele tá, tipo, falando: eu vou beijar o pessoal, velho. Como assim? E ele reportou, velho. Não, o pai aí, velho. Tomou ban? Ué, pera. O pai tirou o próprio ban do Roblox e amassou. O Variety J fala aqui que esses são os melhores ranks aqui de fruta do Bloxroots. Vamos ver, Dark Sap, Water Kung Fu, o Electric, Water Kung Fu aqui é pior do que esse estilo de luta. V1, pelo menos? Super 1, quarto, Dragon Talon, Electric Clown. Ah, não tem ainda Sanguine Art também, velho. Mas aqui tá meio certo. Dos V1, galera, eu acho que o Water Kung Fu é o melhor. Que tem um clique mais rápido. E pra usar com a Buda, velho, vai te ajudar muito. Não, o Sharkman. Ai, cara, o Sharkman. É, ele fica atrás e na frente do Dragon Talon. Bom, isso daí vai de cada um que usa qualquer estilo de luta. Esse cara vai mostrar pra gente qual que é a build mais rápida, cara. E tem 420 mil likes. Bom, bora ver. A build mais rápida. Ele tá usando a Mink. Tá usando o chapéu do piloto, que é o mais rápido. E, cara, a Leopard. Nossa, velho. Vamos ver. Ele usou aqui a raça. Junto, V4, velho. Tá, mas tem uma habilidade secreta no Leopard que ele não usou ainda. O C, velho. O C deixa mais rápido ainda. Eu acho que ele não sabe. Vamos ver. Ah, tá. Calma. Mudou, galera. Ele tá usando a uma. E, nossa, velho, caraca, velho. Que é isso? O outro tinha dado 12 segundos e esse daí deu 10 segundos. Mas a Leopard ali, ele esqueceu de uma habilidade, o C. E esse C, velho, dá muito speed, mas muito mesmo. E bom, comenta aí qual o vídeo mais famoso do Bloxroots você achou. Porque eu achei aquele primeiro, velho, o brabo do cara passando em todos os cias e tipo assim, mostrando o que tem em cada. Quando você passa pelo level 1200, você pega uma bunda e tudo mais, né? E quando você chega no final, você começa a pegar todos os itens míticos e frutas. Isso aí, muito obrigado por assistir até aqui e falou!